Começo foi bem, teve intensidade, depois o Flamengo ganhou o terreno. Qual que foi sua análise em relação a essa questão? E uma outra coisa para te perguntar, emendando, a substituição e a mudança do Matheus Pereira também no contexto do jogo, que inclusive a torcida não gostou. Boa noite. Boa noite. O começo foi muito bom mesmo, a gente estava fazendo as coisas que a gente tinha treinado, de pressionar alto. E para fazer uma pressão num time que tem qualidade como o Flamengo e sabe sair jogando, tem que todo mundo participar de uma maneira muito ativa. E a gente foi perdendo a marcação, que é o plano principal nosso, era de fato manter a pressão lá, que estava dando certo, e a gente treinou bastante esse tipo de questão na semana. E aí a gente foi perdendo pressão, e às vezes é um jogador que deixa de fazer a pressão, escapa, e tem que andar para trás. Foi quando o Flamengo melhorou no jogo, e a gente teve que se defender num bloco mais baixo. E em relação ao Matheus Pereira, a questão principal foi porque eu achei que uma das coisas é que não estava conseguindo fazer pressão, a gente estava tendo que o time andar para trás. Em todos os jogos, desde que eu estou aqui, ele conseguiu cumprir bem essa função. E depois, na questão da mobilidade, ele também estava doente esses dias. Eu não sei se ele estava nas melhores condições, mas eu achei que faltou assim, intensidade para a gente manter a pressão e de mais mobilidade para a gente conseguir depois ter mais, tipo, ficar mais criativo e criar mais oportunidade de gol. O Vital, na saída do campo, disse que faltou velocidade no terço final. Por isso, é a pobreza da produção ofensiva seria a causa. Queria saber se você acha que tem que melhorar essa, e o que falta para melhorar essa produção ofensiva do Cruzeiro, que pelo torcedor e pela imprensa também está bem fraca. Então, eu acho que a gente podia ter produzido mais, mas a gente teve chances, pelo menos duas chances claras de gol. A gente não tem inúmeras chances, tem um número aí estatístico da minha chegada para cá de chances criadas. O time tem criado chances de gol em praticamente todas as partidas para fazer gols. A gente não está conseguindo concluir. Hoje, quando a gente empurrava o Flamengo para trás, eles souberam se defender bem. E a gente ia ter as nossas chances para fazer o gol. A gente não ia ter, até pelo menos abrir o placar, se a gente conseguisse abrir o placar, a gente não ia ter 8, 9 oportunidades. A gente tinha 2, 3 oportunidades, que foi o que a gente teve. A gente tinha que saber aproveitar melhor para poder conseguir marcar o gol. Vou pedir licença para te perguntar sobre um momento que a gente que estava ali de cima da tribuna, a gente conseguiu ver que estava de trás de você, que um torcedor acabou atirando um copo em você, né? Não sei se você estava muito concentrado na hora, não sei se conseguiu perceber o que aconteceu. Sei que pressão é normal, a sua posição, mas especialmente nesse momento, prestes a chegar já numa final, né? Como é que foi ali naquele momento? Não sei qual o tamanho disso para você na hora do jogo, enfim. Para mim não tem tamanho nenhum. Isso é um problema de quem atirou o copo no campo. A torcida vaiar e xingar, tá sempre no dia todo preparado. Eu tô aqui para isso mesmo. Pra quando o time precisa estiver insatisfeito, ela cobrar e xingar. Não deve colocar jogar nada no campo, porque o time pode ser punido. Por conta disso, vai acabar prejudicando o Cruzeiro. Né? Só isso.